Um lugar para a mulher ter a sua voz e poder se defender de todos os tipos de agressões. A organização não governamental Espaço Mulher, que completou 8 anos de existência em novembro do ano passado, ganhou uma nova sede no começo de 2016 e se organiza para receber melhor as vítimas. O tema é a violência doméstica. Nós acolhemos essas mulheres vítimas de violência doméstica aqui em Jacareí a partir dos 18 anos de idade. São mulheres que sofrem qualquer tipo de discriminação, de violência doméstica, seja ela somente psicológica ou moral, né, patrimonial, violência sexual, até mesmo a violência física. A mulher que sofre violência doméstica, na verdade, ela tem todo um sistema, né, uma situação muito peculiar que traduz assim, insegurança na hora de denunciar, vergonha. Por vezes, ela tem muita vergonha, porque quando ela chega na delegacia da mulher, ela vai falar sobre o que ela sofreu. Segundo as administradoras da instituição, somente em 2015, aproximadamente 1.000 mulheres fizeram um boletim de ocorrência contra os parceiros em Jacareí. Esse número poderia ter sido 2 ou 3 vezes maior se todas tivessem coragem e soubessem da existência do Espaço Mulher. São relatos muito íntimos, então quando a mulher passa pela delegacia da mulher, ela fica constrangida porque o primeiro contato que ela tem já é com uma delegacia de polícia. Depois, de lá eles indicam para a gente na verdade gostaria de inverter esse processo, gostaria de estar fazendo esse acompanhamento antes que a mulher fosse à delegacia da mulher para poder denunciar esse fato que sofreu a violência. Essa mulher muitas vezes ela vem através da Delegacia de Defesa da Mulher, que muitas vezes indicam a gente como parceria, né? Ou do CREAS, que chegamos até algumas mulheres encaminhadas. Essa mulher ela vem com a sua queixa, com a sua história de vida. Ela é recebida pela assistente social, que faz a primeira triagem. Essas duas mulheres, que não querem ser identificadas, contam os motivos que as levaram a procurar a ONG. De acordo com elas, a ajuda prestada pelas funcionárias voluntárias trouxe de volta a autoestima e a alegria de viver. Eu estava passando por um momento difícil na minha vida, que eu estava casada com uma pessoa que bebia muito. Quando não estava no trabalho, estava bêbado. E tentar conversar, não queria conversa. Eu dormia no quarto, assim, quando ele chegava muito bêbado, me trancava dentro do quarto. Eu tinha medo de ir no banheiro, usar o banheiro com a minha filha. Eu fazia minha necessidade no quarto, trancado. Só abria de manhã quando eu via que ele tinha passado aquela situação. Em setembro, que eu fui na galera da entrada no divórcio, porque ele não queria separar consensual, ele falou que não assinava nada, não saía de casa. E cheguei lá e eles me perguntaram como ele me tratava. Daí eu falei, aí na hora eles me deram um papel e me encaminharam para a delegacia para fazer boletim de ocorrência. Controlava as comidas que eu comia. Assim, tipo, ele ia no mercado, ele comprava as coisas contadas e ficava contando na geladeira que se eu comesse a mais ele já brigava, já fazia um escândalo. Não tinha paciência com a minha filha, não tinha nenhum tipo de convívio, assim, casal mesmo, marido e mulher. A nova sede tem 2 salas privativas e fica bem no centro da cidade, na rua Cônego José Bento, 255. Recentemente nós fizemos uma pesquisa na praça, junto com o nosso grupo, em que essa mulher, nós conseguimos identificar que praticamente 70% das mulheres que nós perguntamos para elas o nível de conhecimento sobre a Lei Maria da Penha, todas elas conhecem a lei. Mas muitas delas não utilizam o mecanismo. Por quê? Porque não acreditam na justiça, a justiça é muito lenta. Então, o nosso trabalho, enquanto atendimento a essa mulher que sofre violência doméstica, é também acompanhá-la no processo criminal. Eu não tinha assim, um apoio, uma pessoa que chegasse e me falasse procura um advogado, vai no advogado e tal. Eu não sabia de nada. E no dia da agressão, eu fui desesperada na delegacia da mulher, registrei queixa, e lá elas me indicaram a ONG. Aí que eu fui lá e lá eu tive toda assistência aqui, né? Eu tive assistência de advogado que pegou meu caso, teve psicólogo, assistente social,
E aí eu encontrei uma força, sabe? Assim, tipo, não, eu vou sair dessa situação. Aí foi... E me ajudou bastante. Porque não tive apoio da família também, eles não concordavam com a separação. Da sua família? É. E você, então, se você recomenda então, para alguém que você conhece que sofre esse mesmo tipo de violência psicológica ou até mesmo física, para não ter vergonha e vir procurar a ONG, porque vale a pena. Com certeza. Se a pessoa não sabe o que fazer, não sabe se separa ou se não separa, ou se vai para a polícia ou não vai, seria bom vir aqui na ONG e pedir orientação. Né? Pelo celular 988-120292, que atende 24 horas por dia, 7 dias da semana, as voluntárias ficam responsáveis pela parte da tranquilidade da vítima. Há também o telefone 180 para as denúncias. Eu fiz minha vida, casei de novo, trabalho, cuido da minha vida, sabe? É um passado triste, que quando eu lembro, falo, mexe, porque foi um momento muito triste da minha vida. Mas, graças a Deus, sou feliz, eu sei que o meu valor, hoje eu sei o meu valor que eu tenho, não deixo ninguém fazer isso comigo, e é isso. Minha emoção mesmo é, tô feliz agora, mas... muito agradecido a tudo que foi encontrado aqui. Todas as assistências que eu tive aqui. Estou muito feliz.